E nós começamos esta edição do Brasil em Dia com o apoio do governo federal à população atingida pelas fortes chuvas que castigam o Rio Grande do Sul. Hoje, 13 ministros que coordenam ações federais se reuniram com o presidente Lula no Palácio da Alvorada para avaliar as respostas dadas pelo governo federal ao evento climático extremo que danificou a infraestrutura de vários municípios e provocou a morte de 47 pessoas. O presidente Lula anunciou um novo aporte de R$1,6 bilhão para a região. O presidente Lula convocou para esta tarde uma reunião com ministros aqui no Palácio da Alvorada para tratar das ações do governo federal de assistência aos municípios atingidos por tempestades no sul do país. Participaram vários ministros e um deles foi o vice-presidente Geraldo Alckmin, que inclusive esteve no Rio Grande do Sul esta semana acompanhando de perto a situação, avaliando também como que o governo pode atuar neste cenário. E sobre a reunião de hoje, quem falou do resultado foi o próprio presidente Lula e nós vamos acompanhar agora. Eu e o companheiro Alckmin acabamos de fazer uma reunião com a comissão que foi criada para tratar dos problemas do Rio Grande do Sul. Além dos 740 milhões anunciados por ele no último domingo, nós tomamos uma decisão agora de fazer uma concessão de empréstimo do BNDES de R$1 bilhão para ajudar a recuperar a economia de todas as cidades e, ao mesmo tempo, a liberação de 600 milhões do Fundo de Garantia para atender 354 mil trabalhadores que têm fundo de garantia. Essas são algumas medidas que nós vamos tomar agora, já posso anunciar a vocês, e ao mesmo tempo nós vamos continuar acompanhando, porque está chovendo ainda, certamente nós vamos ter muito mais informações e na medida que for acontecendo as coisas, nós vamos tomando as decisões. O que eu posso garantir ao povo do Rio Grande do Sul, ao povo da região que foi prejudicada pela chuva, que o governo federal não faltará no atendimento das necessidades do povo da região. Seja pequeno e médio empresário, seja moradores, seja pessoas que perderam a casa, nós vamos cuidar do povo com muito carinho, porque o povo não pode sofrer do jeito que está sofrendo.